Pedro Lopes é o rosto e o pilar da afirmação da Impacto Verde no mercado. Entrou no mundo da mediação imobiliária em 1995 e, desde então, nunca mais parou. Impacto Verde, portanto, a base é a mediação de venda de imóveis, mediação imobiliária normal, e temos um grande forte no pacto arrendamento. Nós fazemos tanto os alugueres como a gestão própria. O arrendamento tem sido uma das grandes apostas de Impacto Verde ao longo dos anos. E como eu tinha uma base que é sempre o arrendamento, acabei por comprar em 2010 e 2011 duas imobiliárias que tinham já um peso no mercado de arrendamento em Fátima. Eu na altura já tinha na ordem dos 200 imóveis, 180, 200 imóveis em arrendamento, e aumentei na altura para 360 imóveis em arrendamento, gestão de arrendamento. Hoje temos cerca de 400 imóveis em gestão de arrendamento, praticamente um pouco na região centro até Lisboa, temos já imóveis, estamos a gerir rendas toda esta zona. No que aos clientes diz respeito, a Impacto Verde soube analisar as oportunidades do mercado. Nós estamos num dos concelhos do país com mais imigração. Por isso, tornou-se crucial ser um parceiro dos imigrantes portugueses. Temos muitos imigrantes que nós somos quase os responsáveis dele. Eu cheguei a ter, neste momento não sei, mas cheguei a ter ser responsável nas finanças, como a pessoa responsável de 60 imigrantes. Eu recebia cartas das finanças de 60 pessoas desde nós fazermos cá em Portugal o IRS, respondemos ao IRS. Todos esses pormenores nós fazemos na gestão do arrendamento das pessoas, quando há qualquer coisa. Portanto, temos o cúmulo de tirar bilhetes de avião dos nossos clientes que estão em França e noutros países do mundo. Pagamos o IMI, pagamos os selos dos carros que eles cá têm. Nós, todo esse processo, nós tratamos isso tudo, porque tratamos toda a parte burocrática que eles têm em Portugal, vem ter connosco para esses pormenores todos. Uma filosofia diferente, mas que garante a confiança dos clientes. Nós praticamente somos aquela entidade ou aquelas pessoas que por vezes eles têm qualquer problema familiar, às vezes os meus colaboradores é que os ouvem, é que lhes dão as opiniões. Fazemos um pouco disso e já é uma casa que, pá, com umas raízes. Os meus colaboradores têm todos 23, 24 anos, uma, 20 anos, outra de casa, são tudo, e a outra, desde que nós comprámos em Fátima, tem 10 anos de atividade connosco. Na Impacto Verde, os clientes têm um estatuto especial. Um cliente não é mais um cliente, é mais um amigo que fica, que continua. Aquilo que eu ainda há bocadito falei com os nossos clientes, pedem-nos tudo, desde os bilhetes de avião, desde a tirar os selos. Estamos cá para isso, que é assim que nós queremos, porque não é só engadear o cliente, fazer a venda e acabou. Não, o cliente é para o resto da vida. Empreendedor nato, Pedro Lopes enveredou também pela área da construção. Comecei a construir algumas moradias já em 2002-2003, prédios em 2006, mas sempre dediquei muito à conclusão de imóveis que estivessem por acabada, tanto de particulares como da banca, de fundos de investimento e isso tudo. Nunca baixando os braços, segue-se outro projeto na vida de Pedro Lopes. Estou a fazer o agroturismo para coisas diferentes na zona da Austrália. Vamos ter 12 quartos, salão de multiusos com cozinha cooking para às vezes empresas que queiram vir fazer o evento. E haverá sempre isso. Estamos encostados à Nacional 2, onde, segundo plano, iremos ter o mini impacto de autocaravanas, porque estamos em cima da barragem do Roxo, que estão sempre lá paradas, não têm condições. Temos de passagem, as pessoas fazem a Nacional 2 de moto, de bicicleta, ter sempre de poderem pôr uma tenda, dormir, tomar um banho e seguir, a custos muito acessíveis para qualquer pessoa poder fazer isso. E uma coisa que deixo, como eu sou caminheiro dos Caminhos de Santiago e fundadora desde o início da Via Lusitânia, todas as pessoas que fizerem a Nacional 2 a pé vão lá ter alojamento gratuito para elas. Não parar é um dos lemas de Pedro Lopes. Conselho esse que faz questão de partilhar. E aconselho a todas as pessoas, não copiem os outros. Inventem coisas diferentes. Não tenham medo de arriscar em coisas diferentes. Nós, não vale a pena nós irmos atrás dos outros. Temos que ir à frente com coisas inovadoras, coisas diferentes. E que todas as empresas, todos os jovens, toda a gente que criou isso,
garante que 90% tem tido sucesso. Nem que haja muitas as pessoas na atividade que gostam de fazer, se vocês gostam, façam. Porque quem faz o que gosta, o sucesso é sempre garantido.